Divas, tudo bem com vocês? Se você não me conhece, eu me chamo Juliana Luz e o vídeo de hoje, meu Deus, tá babado. Confere aí. O vídeo de hoje tá muito interessante. Eu venho trazer pra vocês a resenha de um produto da marca Keranza, que é a linha Detox, gente. Eles me enviaram os produtos, que é feito em 3 passos, que é o esfoliante capilar, o shampoo e o bálsamo. Eu gravei o passo a passo para vocês, confere aí. Ser feito é o pré-shampoo. Gente, o que é esse pré-shampoo? O pré-shampoo é um esfoliante capilar que ajuda na remoção das impurezas do couro cabeludo. Ou seja, gente, você vai remover toda aquela impureza, igual no meu caso, eu uso muito creme. E aí, por mais que você lave direitinho, talvez fique resíduos, né, daquele creme e tal. E isso vai entupindo os bulbos capilares e aí dificulta no crescimento. E aí, o pré-shampoo é o primeiro passo a ser iniciado do nosso detox. A sua composição, ele tem chá verde, gengibre e um nome bem curioso, que é a Oriza Sativa, que é um revitalizador, galera. Ele devolve o brilho e estimula o crescimento. Então, ó, é um creme bem cheiroso, ele é branquinho. E aí, com os cabelos úmidos, ó, já umedeci meu cabelo, ó. Gente, se vocês ouvirem barulho, é porque o apartamento aqui de cima tá em reforma, tá? Então vocês ignorem. E aí, com a ajuda da espátula, gente, você vai passar em todo o couro cabeludo. O creme, ó, ele é bem cheiroso, ó, consistência bem legal. Gente, vocês nunca peguem o... enfiem a mão dentro do pote, né? Auxilia com uma espátula, um palito ou uma colher, porque senão você acaba perdendo os agentes que tem dentro do pote, né? E aí você vai pegar o creme e vai esfoliar o couro cabeludo. Bora lá! Suavemente, tá, gente? Ó, com as pontas dos dedos, movimentos circulares, porque além de você estar esfoliando, você está estimulando o crescimento. Bora lá usar no cabelo inteiro. Eu já tô sentindo, sabe aquela sensação de frescor? Parece que eu já lavei minha cabeça. Nossa, é muito bom. E essa massagem é importante porque você também estimula o crescimento capilar, né, galera? E quem não quer que o cabelo cresça, né? Então, passei, aí agora eu vou esperar 3 minutinhos, vou enxaguar e vou vir com o segundo passo. Enxaguei, tirei o esfoliante e o segundo passo é o shampoo revigorante. Gente, esse shampoo, ele tem o pH entre 5 e 6, ele limpa o cabelo sem agredir o couro cabeludo, gente. Na sua composição tem alecrim, biotina e sálvia. E aí você vai colocar, ó, é um shampoo transparente, ó, bem cheiroso. E aí você vai usar conforme a sua necessidade. É até fazer espuma em movimentos circulares também. E aí, conforme a impureza do seu cabelo, você pode usar de 1 a 2 vezes. Como esse detox é a primeira vez que eu tô fazendo, então eu vou usar 2 vezes pra potencializar o resultado, né? Bora lá! Gente, enxaguei o cabelo, já passei o passo 1, que é o pré-shampoo esfoliante, o passo 2, que é o shampoo revitalizante, e agora o passo 3, que é o bálsamo condicionador. Gente, esse bálsamo,
O pH dele é de 3,5 a 4,5. Ele higieniza também. A sua composição tem aloe vera e vitamina B5. E aí você vai passar, o cabelo já tá limpo, tá molhado aqui. Gente, mas é sério, olha a minha raiz. Não sei se vocês conseguem notar. A minha raiz já tá soltinha. E sabe quando você sente aquela refrescância? E eu não sei se vocês já usaram o shampoo anti-resíduo. Quando você passa shampoo anti-resíduo, seu cabelo fica duro, né? Eu nem uso porque eu já tive vários problemas com shampoo anti-resíduo. Mas você precisa fazer um detox desse, nem que for uma vez por mês. E o legal desse detox que eu estou achando aqui da Keranza é que seu cabelo, você sente a refrescância no couro cabeludo, mas assim, o seu cabelo, ele tá mega hidratado, você tá sentindo aquele frescor, mas você não tá sentindo aquele cabelo seco, sabe? Gritando. Então vamos lá. Terceiro passo é o condicionador, o bálsamo revigorante, ó, é bem branquinho, o cheiro também super gostoso, e aí você vai passar por todo o cabelo, né, na ponta, do meio pra ponta, não precisa passar na raiz, e aí você vai enxaguar, e vamos ver como vai ficar esse resultado? Após finalizar o bálsamo condicionador, gente... Eu queria que vocês sentissem a leveza do meu cabelo. O couro cabeludo dele tá tão fresquinho e tá muito gostoso. E uma coisa que eu observei nesse detox capilar é que não tirou a tinta do meu cabelo, gente. Por quê? O grande problema que eu tenho com o shampoo que faz esses detox e que é bom você usar uma vez por mês ou uma vez a cada 15 dias é tirar a tinta do cabelo. E ele não tira, então eu acredito que quem tem a progressiva também não agride, você pode fazer sem problema nenhum. E agora a gente vai pro último passo, que é você finalizar o seu cabelo, né, gente? Eu vou usar o I Love Cachos também, da Keranza. É um produto que possui óleo de coco, ele diminui o frizz do seu cabelo e tem aminoácidos que ajuda na hidratação e proteínas que atuam no controle dos cachos também. Ele é rico em vitamina E, ele deixa o fio mais forte e um melhor, gente. Ele tem fator UV, ele tem filtro UV, ou seja, vai proteger seus cachos também dos raios solares. Então, aproveitando e vou finalizar, vocês já vão ver a minha finalização, ó. É um creme bem levinho, ó, não sei se vocês conseguem ver, ó, bem levinho e, gente, o cheiro é maravilhoso, aliás, a linha inteira é maravilhosa do cheiro. E bora finalizar esse cabelo. Foi o resultado, gente. Olha o meu cabelo como está. Eu estou simplesmente apaixonada por essa linha detox da Keranza. Meu cabelo tá uma maciez. Eu queria que vocês sentissem como que está meu cabelo. Um brilho. E o mais interessante de tudo que eu achei dessa linha detox é que não desbotou meu cabelo. Porque se vocês sabem, shampoo anti-resíduos que fazem essa linha aí mais ou menos, ela tira tudo do cabelo, inclusive a tinta. Por isso que eu não uso, porque, meu, eu tenho muito cabelo branco na frente. E a tinta do meu cabelo, após fazer esse detox, tá maravilhosa. E meu cabelo tá macio, tá cheiroso. E o definidor de cachos, gente, eu usei esse aqui, o I Love Cachos também da Keranza. E olha, vou falar pra você, tá demais. Então, se você gostou desse vídeo, já vai deixando aquele joinha pra ajudar a amiga. Não esquece de se inscrever no canal. E se você tiver qualquer dúvida, por favor, deixe aqui nos comentários. E se você ainda não é meu seguidor do Instagram, eu vou deixar o arroba aqui. Vão lá, me segue lá, eu tô diariamente, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.